Você tá ficando doida? Viver mesmo, se você vinha no mercado mesmo. Não é louca, sabia? Eu sou louca mesmo, você disse que vinha no mercado? Eu vim ver se você vinha mesmo. Tá mal um calor desse. Compra o que pra mim, hein? Não, eu, hein? Não vem no mercado não, pra ver?